Quero aqui aproveitar a oportunidade da TV Câmara, através desse vídeo, para poder agradecer a você, profissional da educação, que entendeu a importância de recomeçar. E esse recomeço está sendo gradativamente. Então, parabéns a você que não aderiu à greve, a você que realmente voltou à escola, está aí vendo os alunos, aqueles de forma remota, então. Então, a você que voltou às atividades aí na educação, você tem o meu respeito.